Enquanto o mundo insiste em dizer que Deus não existe, e pior que isso, às vezes insiste em dizer que Deus não é Deus, Ele existe, mas Ele não é Deus de tudo, Criador de todas as coisas, esse evento que estamos tendo agora, que chamamos de culto a Deus, é um dos momentos mais importantes do cristianismo, provando para este mundo, mostrando para este mundo, que aqui nós acreditamos que existe um Deus criador, sustentador, nosso Deus, e é por isso que nos encontramos neste ambiente. Que seja esse tempo de manhã e à noite, quando estaremos aqui, um tempo de confirmação, de testemunho de que o nosso Deus existe e Ele está em nós e com nós. Convido você para ficar em pé, compartilhar uma palavra de boas-vindas com quem está ao seu lado, e desta forma estaremos efetivando a presença do Senhor em nós e através de nós também. Procure alguém agora, uma palavra amiga em nome da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. Você pode se assentar, os nossos internautas e radiovintes, a nossa palavra é a mesma. Que essa experiência tão especial aqui de glorificação a Deus possa transformar a sua vida, edificar a sua vida. Sentimos vocês, todos os internautas e radiovintes, como parte integrante do ministério da nossa igreja. É por isso que convidamos a você agora, de posse à ordem de culto que vocês têm, glorificarmos a Deus. Esse texto que vamos cantar, aliás, esses dois textos que vamos cantar agora, texto de Deuteronômio, o segundo, e o primeiro texto de Mateus, que Ele nos abençoe nesta semana que se inicia hoje. Vamos louvar a Deus, Gilon estará nos abençoando e conduzindo-nos nestes dois textos bíblicos em forma de canto. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, todas estas coisas vos serão acrescentadas. Aleluia, aleluia. Novamente, buscai estas coisas vos serão acrescentadas. Aleluia, aleluia. Nem só de pão o homem viverá, mas de toda palavra que procede da boca. O salmista escreveu: Porque tu, Senhor, és bom, pronto a perdoar e cheio de amor para com todos os que te invocam. Senhor, escuta a minha oração e atende a voz das minhas súplicas. O salmista está dizendo: Tu, Senhor, és bom, pronto a perdoar.
Se Ele está pronto a perdoar, nós devemos estar prontos a pedir perdão. E neste momento do culto, você tem esta oportunidade de se dirigir ao Senhor e de confessar a Ele pessoalmente os seus pecados. Faça isso agora, no silêncio desta hora. Você que nos acompanha pelo rádio, faça isso também aí. Você que nos acompanha pela internet, também curve a sua cabeça e cultue ao Senhor. Peça perdão a Ele pelas suas falhas, pelos seus pecados, talvez por uma palavra que não foi bem dita, bem colocada, talvez um pensamento ao qual você deu consequência e que levou você para uma prática pecaminosa. Então, confesse agora. Eterno Deus, o silêncio desta casa, nesta hora, anuncia, Senhor, que orações estão sendo dirigidas a Ti através do nome de Jesus. Nesta hora, o Teu povo está na Tua casa, reunido, e com ele, outros irmãos, mesmo à distância, adorando-Te também em espírito e em verdade, irmãos que nos acompanham pelo rádio e pela internet. Oramos, Senhor, agradecidos pelas muitas bênçãos recebidas, a bênção da vida, a bênção da saúde, a bênção do trabalho, a bênção da família e, sobretudo, a bênção da salvação, acompanhada da bênção de pertencer à Tua igreja. Obrigado, Senhor Deus, por este rebanho, por este povo Teu, por sermos o Teu rebanho, ovelhas do Teu pasto, e precisamos de Ti, Senhor, para nos perdoar os pecados, para nos reconciliar com o Teu coração. Precisamos de Ti, Senhor, para viver a vida espiritual, para viver na dimensão da Tua vontade, para praticar a Tua palavra. Enfim, Senhor, precisamos de Ti para tudo, para tudo. Então, Senhor, agora precisamos de Ti também para Te cultuar. Abençoa o nosso culto, que ele possa Te agradar, que os cânticos, os hinos, as leituras, as palavras, a pregação, enfim, os desafios da Tua palavra, seja tudo isso nesta manhã, Senhor, digno do Teu nome. Fala-nos, exorta-nos, edifica-nos, instrui-nos, é a nossa oração, pedindo perdão pelos nossos pecados, no nome do Senhor Jesus. Amém.
Quando pensamos em mordomia, e aliás, esse mês nós pensamos em mordomia por várias vezes, não só nos hinos dos textos bíblicos, mas também na orientação pastoral, nas mensagens, a gente lembra de algumas coisas. A primeira delas, talvez, mordomia nos valores, no dinheiro, mordomia nos dons e nos talentos, mordomia no trabalho. Aliás, quanto à mordomia no trabalho, é bom ter o Dilon de novo com a gente, ele que esteve trabalhando na China esses dias, e que bom ter um brasileiro explicando alguma coisa, ensinando alguma coisa, também fora do país, e ele esteve lá trabalhando, mordomia nos relacionamentos. E estes dois próximos hinos falam sobre isso, cânticos. Eu gostaria de convidá-lo a ficar em pé e lembrando do quanto é importante sermos mordomos em relação ao próximo e ao relacionamento com o próximo. Quero convidá-lo a louvar a Deus e a compartilhar através desse cântico esse texto tão importante que foi preparado para nós. De Deus é compartilhar, é dividir, é repartir, multiplicar, é ver a sua abundante graça agir onde havia desgraça. O riso de Deus é a comunhão, eu e você querendo ser um coração. É ver a mão da gente estendida, ver a nossa vida gerando mais vida. Mas a lágrima dos olhos de Deus é ver os que dizem ser seus, vivendo pra si, morrendo pra si, mesmo assim achando-se filhos de Deus. Não era pra ser assim, não era o que Deus planejou, mas ver a nossa vida gerando, ver a nossa vida frutificando, ver a nossa vida gerando mais vida. A glória de Deus é dividir, é repartir, multiplicar, é ver a sua abundante graça agir onde havia desgraça. E o riso de Deus, eu e você querendo ser um coração, é ver a mão da gente estendida, ver a nossa vida gerando mais vida. Mas a lágrima dos olhos de Deus é ver os que dizem ser seus, vivendo pra si, morrendo pra si, mesmo assim achando-se filhos de Deus. Não era pra ser assim, não era o que Deus planejou, mas ver a nossa vida gerando, ver a nossa vida frutificando, ver a nossa vida gerando mais vida. Mas ver a nossa vida gerando, ver a nossa vida frutificando, ver a nossa vida gerando mais vida. Mais vida, mais vida, mais vida.
Efésios capítulo 4, versículos 17 a 24, juntos. Portanto, digo eu, do testemunho do Senhor, que não andeis mais como andam gentios, em pensamentos fúteis, obscurecidos no entendimento, separados da vida de Deus pela ignorância e dureza do coração, havendo se tornado insensíveis, entregaram-se à devassidão para cometer com avidez todo tipo de impureza. Mas vós não aprendestes assim de Cristo, se é que de fato ouvistes, nele fostes instruídos, conforme a verdade de que está em Jesus, a vos despedir do velho homem, do vosso procedimento anterior, que se corrompe pelos desejos maus e enganadores, e a vos renovar vossa mente, e a vos revestir do novo homem, criado segundo Deus em verdadeira justiça. Vamos nos assentar, que seja esse o nosso desafio nessa semana tão especial para cada um de nós, quando o testemunho do cristão é fundamental, nossa cidade e também no nosso Brasil. A seus justos caminhos seguir, sem sair por lugares que da verdade vão me afastar. O grande me envolver e com
mesmo coração, em uma só fé, em Jesus o Senhor. Aleluia. Quer dizer, louvai ao Senhor. Foi o que o coro acabou de cantar. E nós fazemos isso, louvamos ao Senhor com as nossas vozes e também louvamos ao Senhor com o nosso bolso. Nós entregamos para o Senhor aquilo que vai ser usado para a sustentação da sua obra, para a expansão do seu reino. E nesta hora temos a oportunidade de fazer isso. Quero chamar a sua atenção para o envelope da contribuição. Aqui no segundo item nós temos primeiro dízimos e o segundo temos adoção missionária nesse envelope novo. Um envelope antigo, estava escrito assim só, dízimo dos dízimos, que é a mesma coisa. O dízimo dos dízimos vai exatamente para adoção missionária. E se você tiver curiosidade, você notará que na primeira página do nosso boletim nós temos aqui
a lista de missionários que a nossa igreja ajuda a sustentar. É claro que ela não sustenta integralmente todos eles, mas ela ajuda a sustentar. Então, quanto maior for essa oferta do item, do segundo item aqui do envelope, programa, adoção missionária, dízimo dos dízimos, quanto maior esse item, mais missionários poderemos sustentar. Essa semana mesmo recebi algumas palavras de missionários que gostariam que a nossa igreja os ajudasse. E, infelizmente, a gente não pode. A gente depende, então, dessa oferta. Eu estou fazendo esse apelo para que se o Espírito de Deus tocar no seu coração e você quiser adotar algum missionário, este é o modelo, é por aí, esse é o caminho. Né? Entregaremos, então, ao Senhor nossos dízimos e ofertas para dentro ou para fora. Este é o momento. Do diácono Jairo Pereira da Silva, que deu um passo atrás e ore nesta hora louvando a Deus, agradecendo a Deus os dízimos, as ofertas, e que ore também pelos nomes que temos em nossa lista semanal de oração no boletim, sempre lembrando que a nossa lista não é exaustiva, né? Não estão todos os doentes ali, mas devemos orar por estes e por outros irmãos. Quero também chamar a sua atenção para a página 1, 2, 3, 4, a página 4 do boletim. Ali nós temos a ênfase do mês, fevereiro, mordomia, e aqui nós temos uma lista de coisas que foi possível realizar por causa justamente da fidelidade da igreja. Então nós temos ali, veja o que a fidelidade de suas contribuições possibilitou realizar. Fachada do templo, você viu, desde 1928 que essa fachada
não tinha tido esse trabalho, essa recuperação, e foi feita. Congregação Põe Palavra, a obra está concluída, o prédio mais bonito aqui do Morro São José Operário, o prédio mais bonito é o da igreja. Isso não sou eu que falo, nem sou só eu, né? É o morro inteiro. E central de lógica e telefonia, está aí a condição do momento. Recepção e sala de reunião, nós, os irmãos estão chegando por aqui pelos lados, vendo a sala de recepção, e se subir ao primeiro andar ali, por cima daquela recepção, tem uma sala de reuniões, que estreamos nesta semana, e para a reunião da diretoria, reunião de outras reuniões, e foi uma beleza. A sala está linda, dá vontade de ficar reunido para sempre. Né? Até reunião, que é um negócio que ninguém gosta muito, mas a sala está muito, muito gostosa. Tesouraria também concluída a obra, na secretaria, porque antes o pé direito era tão alto e a gente não estava utilizando bem aquele espaço. Então foi feita uma divisão com mezanino colocado. Salas de EBD na Escola Vitória, também está concluída a primeira fase, novo layout do segundo andar, iluminação do santuário, quem vem os cultos à noite já percebe a diferença da iluminação antiga para a iluminação atual. O data show funcionando, está aí o programa, né? Os irmãos podem, a projeção do multimídia, e a acústica do santuário também em fase final de elaboração, o projeto executivo de melhoria acústica do santuário, que promoverá, esse sim está mais para o futuro, promoverá condições mais adequadas para o som ambiente, para o órgão de tubos, que vai ser rededicado em novembro. O órgão de tubos está vindo aí, né? A Copa nos atrapalhou um pouquinho, senão ele estaria antes do tempo, mas com a Copa ele vem em novembro para ficar de vez, serviço garantido por 10 anos. Então, é só para você ter uma ideia do que o seu dízimo tem feito, além da sustentação dos ministérios da igreja, que não são paredes, nem pregos, nem madeira, mas é mudança de vida. Oremos, irmãos, também pelos irmãos que perderam familiares essa semana. Nós temos aqui, dali do quadro, dois irmãos. A irmã Bernadette Salaberti Moreira faleceu essa semana, no dia 18 de fevereiro, e, aliás, de 18 ficamos sabendo, e o sepultamento ocorreu no dia 12. E também essa semana a irmã Regina Vieira das Neves perdeu seu esposo. Ele era recentemente decidido, ele não tinha se batizado ainda, mas estava em fase de estudar a palavra de Deus e de ser discipulado. E ele faleceu essa semana, ele aceitou Jesus dia 14 de abril do ano passado, 2013. E o culto fúnebre foi dia 21, às 14 horas, na capela do J do cemitério Catumbi, sepultamento às 15 horas. O diácono Judson Farias Marques foi quem oficiou o culto fúnebre. Então, louvemos a Deus pela vida desses irmãos que passaram por nós, né, e nos antecederam na glória celestial. Oremos pelas famílias que ficaram, e para que Deus console os seus corações. Curvemos as cabeças. Oremos. Nosso Deus e Pai, nós te agradecemos, porque nós somos o teu povo escolhido em Jesus Cristo, pela fé nele, pela sua graça e misericórdia, que entregou sua vida por nós, para que fôssemos hoje corpo de Cristo, unidos e te louvando, te agradecendo, cultuando o teu nome, exaltando o teu nome, por tudo que tu és, por tudo que tu fazes por nós. Nós te agradecemos aqueles que nos antecederam nesta igreja, em outras igrejas, e que nos legaram patrimônio espiritual, nos legaram a sua fé, nos ensinaram a seguir a Jesus Cristo. Por isso estamos aqui hoje, gratos pela tua ação na vida deles, e que nós, como geração presente, possamos ser também fiéis, levando avante esta grande obra que tu fazes na terra. Nós te agradecemos pelas contribuições pelas quais nós somos gratos e mostramos nossos corações sensíveis à obra que tu estás fazendo no mundo, fazendo aquilo que podemos fazer, que é contribuir, falar, pregar e testemunhar. Agora que tu dês uma bênção especial àquelas famílias que perderam seus entes queridos, que também são nossos. Como igreja, possamos nos confraternizar com eles nesta hora de dor, sentir também com eles, sofrer com eles, estarmos também tristes com eles,
e também nos alegrarmos quando for a hora de nos alegrarmos juntamente, porque somos um corpo só, um só coração. Nós te pedimos pelos aqueles que estão enfermos, nos hospitais, em seus lares, que os visites nessa hora, cuidando deles e daqueles que estão em seu redor, como cuidadores, os médicos, os medicamentos. Agora, continue conosco neste culto, preenchendo nossos corações com o vazio que só tu podes preencher. Nós pedimos em nome de Jesus, nosso Salvador. Amém. Abra sua Bíblia no livro de Deuteronômio, Antigo Testamento, Deuteronômio capítulo 8, versículo 3. Bom ouvir o coro
de pertinho, assim. Eu gosto. Eu sei que lá em cima tem mais vantagens, tem a vantagem da acústica, etc. Não se locomove, mas ouvir pertinho é tão gostoso, né? Muito bom. Deus abençoe o coral Eclésia. Deuteronômio capítulo 8, versículo 3. Essas palavras são tão importantes que Jesus as citou quando foi tentado em Mateus 4 e em Lucas 4. Deuteronômio 8, 3 diz assim: Ele te humilhou, te deixou ter fome e te sustentou com o maná, que tu nem teus pais conhecias, para que entendesses que o homem não vive só de pão, mas de tudo que sai da boca do Senhor. Disso vive o homem. Ou, na revista Corrigida, e te humilhou e te deixou ter fome e te sustentou com um maná que tu não conheceste, nem teus pais o conheceram, para te dar a entender que o homem não viverá só de pão, mas de tudo o que sai da boca do Senhor viverá o homem. Pecando de barriga cheia. Vamos orar. Eterno Deus, nosso Pai, nosso Criador, sustentador do nosso corpo, da nossa alma, Tu és, ó Deus, aquele a quem devemos o dom da vida, o dom, o privilégio da respiração. Tu nos tens dado tantas bênçãos. Agora pedimos mais uma, a de ouvirmos a Tua voz. Que o Teu Espírito passeie neste ambiente, nesta hora. Que o Teu Espírito convença os nossos corações e nos ajude, Ele, a mudar opiniões, a mudar posturas, a reformar itinerários. Ajuda-nos, Senhor Deus, a nos arrepender de práticas que porventura sejam incoerentes com a Tua vontade e contrárias à Tua palavra. É a nossa oração nesta hora que nós a fazemos no nome bendito, sublime, maravilhoso do Senhor Jesus. Amém. Gregório Grande, no final do sexto século, classificou os pecados em 7 pecados mortais. Primeiramente, vamos dizer que esse negócio de classificar pecado não é muito da nossa praia. A Bíblia não nos estimula a ficar fazendo listinha de pecado. Crente pode fazer isso, aquilo outro, cuidado com isso, com aquilo outro. Não temos isso. O conjunto da Bíblia, entretanto, nos autoriza a lutar contra o pecado, a combater o pecado em todas as frentes, em todos os frontes, de todos os modos. Mas aí nós temos uma lista, uma listinha, essa lista dos 7 pecados mortais ou 7 pecados capitais, também assim chamados. Nós temos ali a luxúria, que na verdade é a impureza sexual, temos a inveja, temos a gula, temos a avareza, a vaidade, a ira e a preguiça. Essa semana eu vi um quadrinho em que o sujeito está lá na preguiça, e aí o outro passa e fala: você sabia que a preguiça é um pecado mortal? Aí o outro falou assim: você sabia que a inveja também é? Bom, já que eu falo em tirinha, uma outra tirinha intitula-se Preparando a Árvore de Natal. O primeiro passo, é um desenho de Dick Brown. O primeiro passo, coloque uma porção de tiras de pipoca. Segundo passo, pendure deliciosas bengalas doces. Está preparando a árvore de Natal. Então, coloque uma porção de tiras de pipoca, pendure deliciosas bengalas doces. Terceiro passo, enfeite com doces em forma de estrelas e animais. Outro quadro com os dizeres. Agora, o mais difícil. Vigie a árvore até o Natal. Porque pendurando esse monte de coisa na árvore, vai ser difícil alguém não chegar ali. Irmãos, quando se fala de gula, primeiramente nós temos que fazer uma distinção entre gula psicológica, gula biológica e gula filosófica. A primeira, a gula biológica, deriva certamente de alguma disfunção do organismo. Alguma coisa que dentro da gente não está funcionando bem, mas tem remédio. Tem remédio, vá ao médico. A segunda é de natureza filosófica ou espiritual. E essa é um pouquinho mais delicada para tratamento, é a pior. É pior porque ela deriva de uma opção, a opção pelo ventre.
A opção pelo ventre, mas não se desespere, também tem remédio. Seja a gula biológica, seja a gula filosófica, a gula filosófica ou espiritual, as duas têm remédio. A primeira vá ao médico, a segunda vá ao médico das almas. Vá a Jesus Cristo, que ele vai curar você de qualquer uma das duas. Por que a gula é pecado? Em primeiro lugar, a gula é pecado porque significa idolatria do ventre. Gula é pecado porque significa idolatria do ventre. O verbo mais conjugado na vida do guloso ou do glutão é o verbo comer. Comer. Para ele, se fosse resumir, se ele estivesse numa prova de vestibular e a redação fosse essa, resuma num verbo a sua vida, ele escreveria comer. O povo de Israel, no deserto, vamos ver daqui a pouquinho, rejeitou o cardápio que Deus preparou para esse povo. Na verdade, ao rejeitar o cardápio de Deus, o povo estava rejeitando a vontade de Deus. E isso ocorre quando o apetite, e não a pessoa de Deus, passa a dirigir as nossas motivações. Quer exemplo? Eva, nossa mãe. Eva é exemplo de como a satisfação do desejo do ventre pode pavimentar a estrada rumo à tragédia. E assim, seguindo esse itinerário, Eva perdeu o paraíso. Outro exemplo é Esaú, outra referência de alguém que, por causa do apetite, perde bênçãos espirituais. Esaú, por causa de um prato apetitoso, perdeu os seus direitos como primogênito. É interessante, porque nós falamos hoje que o povo de Deus no Antigo Testamento são os filhos de Israel. Por que não falamos os filhos de Esaú? Esaú era o mais velho, mas são os filhos de Israel que ficaram como povo de Deus, porque Esaú vendeu para Israel, vendeu para Jacó os seus direitos de primogenitura. Nós também vivemos hoje, irmãos, vivíamos antes nessa dimensão do apetite, éramos escravos do ventre. Então, como diz o apóstolo Pedro, em 1 Pedro capítulo 4, versículo 3, diz assim: é bastante, ou seja, já chega, que no tempo passado tenhais cumprido a vontade dos gentios, andando em dissoluções, concupiscências, borrachices, glutonarias, bebedices, sinônimo daquela, abomináveis idolatrias. Então veja que a gula, esse que é o problema da gula. Mas pastor, pregar um sermão sobre comer demais? Isso não faz sentido. Faz sentido quando você junta a gula a outros pecados, porque a gula não vem sozinha. A glutonaria não é um pecado só. Aliás, nenhum pecado geralmente vem sozinho, né? O pecado é uma companhia tão indigesta que ele geralmente vem acompanhado de outros coleguinhas. Então é bastante que no passado tenhais cumprido a vontade dos gentios, andando em dissoluções, concupiscências, borrachices, glutonarias, bebedices e abomináveis idolatrias. Então, a gula é pecado porque significa idolatria do ventre. Em segundo lugar, a gula é pecado porque ela sobrecarrega o organismo e o debilita. Comer demais faz mal à saúde. Os médicos estão cansados de falar isso para a gente. Comer demais, dirá a palavra de Deus, é má mordomia. É não administrar bem um bem que Deus nos deu, que é o nosso corpo. É o uso errado daquilo que Deus nos proporcionou. É obrigar o organismo a trabalhar mais do que ele precisaria normalmente. O plano de Deus para o nosso corpo, irmãos, pode ser resumido numa palavra. O que que Deus planeja para o nosso corpo? O que que Deus pensou para o nosso corpo? Saúde, não é verdade? Deus não quer doentes, ele não planejou a doença. Doença é ausência de saúde. Então, Deus quer que nós sejamos saudáveis, Deus quer que nós tenhamos saúde. Agora, se a gente não faz a parte da gente,
se a gente estraga essa máquina preciosa que é o nosso corpo. Você sabia, por exemplo, que Deus não quis para si um povo obeso, por exemplo? O Levítico ensinava, Levítico capítulo 3, versículo 17, estatuto perpétuo pelas vossas gerações, em todas as vossas habitações será isto, nenhuma gordura nem sangue algum comereis. Não comer gordura, Levítico já ensinava isso, agora os médicos dão entrevista todo dia na televisão, todo tempo você recebe literatura enfatizando isso, evite fritura, evite gordura, passe longe da churrascaria. Quer dizer, a gente ouve isso o tempo todo, mas já está na Bíblia. Levíticos 3,17, estatuto perpétuo pelas vossas gerações, em todas as vossas habitações, na casa de vocês vai ser assim, pouquíssima, nenhuma, nem pouquíssima não, nenhuma gordura, olha aí, nenhuma gordura, nem sangue algum comereis. Há uma coleção, publicada há poucos anos, uma coleção de história, uma coleção muito curiosa, chamada História da Vida Privada. E no primeiro volume, a gente lê lá que a média diária de caloria de um monge medieval, a média diária de caloria, sabe quanto era? 9.000 calorias. 9.000 calorias. Pra você ter uma ideia, você malhando na esteira 40 minutos, você não correndo muito, um passo normal, você queima aí o quê? 200, 300 calorias, 400 calorias, vamos lá. A média desses monges medievais era de 9.000 por dia que eles ingeriam. É por isso, diz a História da Vida Privada, é por isso que os artistas os retrataram como se eles fossem barris humanos. É interessante você ver os quadros da época, as pessoas, os monges são todos barrigudos e pesados e papudos, né? E pessoas, os pintores davam a eles uma forma arredondada. Não admira que a média de vida dessa gente era de 40 anos. Ah, morreu velhinho, 40 anos. Morreu muito velho, foi ao extremo da vida, 40 anos. Hoje tem vovô aqui com 40 anos e está pensando em viver mais 40, pelo menos, se não mais 80. Uma crônica de Dona Marina diz assim, Marina Colaçante, estão querendo nos matar pela boca. Comer tudo o que se quer e o que se gosta, os médicos garantem, equivale a morrer cedo, contrair as piores doenças, suicidar-se a cada garfada. Cada garfada é um gesto suicida, né? Pois você tem o direito de devorar uma feijoada com as suas carnes e ainda regala, ela não é crente, a cachaça e cerveja, crente não usa isso, mas não tem mais o direito de ignorar as camadas de gordura que vão se depositar nas suas veias. A sobrecarga que se impõe ao estômago, as toxinas que se depositam no fígado. Você pode comer tudo isso, mas não pode mais ignorar o que você está fazendo com o seu corpo. Essa é a ideia da crônica. Irmãos, para o glutão, qualquer pretexto é ocasião para comer muito. O glutão, né? Um historiador baiano chamado Antônio Viana, ele tem um livro em que ele descreve a culinária baiana na década de 30. E no artigo que eu li, resumindo o livro, mostra que as principais comidas eram comidas, o principal cardápio era da Semana Santa. Por incrível que pareça, na Semana Santa as pessoas comiam, na década de 30, na Bahia, o seguinte, abre aspas, bacalhau dormido no molho avinagrado. Coitado do bacalhau, né? Dormido no molho avinagrado. Frigideira de camarões. Que horas são? Peixe de escabeche. Efó preparado com garoupa. Vatapá. Vatapá não é uma ordem, né? É uma comida. Caruru. Feijões de azeite de leite, arroz de viúva. Arroz de viúva. Talita, depois me mostra como é que é essa arroz de viúva, que eu não conheço, nunca vi. Salada de lagostins.
escorrendo ao puro azeite de oliva. E isso eles se empanturravam disso na Semana Santa, de tal maneira que quando chegava o sábado da Aleluia, Aleluia, cantaria o coro agora, Aleluia. No sábado da Aleluia, irmãos, um médico disse: no sábado da Aleluia, o meu consultório fica apinhado com mais de 100 pessoas, no sábado da Aleluia. Porque se empanturrando desse jeito, comendo essas coisas desse jeito, irmãos, a pessoa evidentemente está usando mal o corpo que Deus lhe deu. Como administrador do corpo que Deus deu a você, um dia você será chamado a dar um relatório, a prestar contas do que você fez com esse corpo também. Por isso a gula se alinha ali entre os pecados capitais, pecados importantes, além, nem precisava dizer pecado capital, porque pecado não precisa de adjetivo, né? Basta dizer que é pecado. Terceiro e último lugar, a gula é pecado. Por quê? Porque ela revela uma opção também pecaminosa, a opção que se faz pelo materialismo. Eu confesso que foi preciso muitos anos pensando como é que gula tem relação com materialismo. No livro de Deuteronômio, Moisés relembra ao povo algumas verdades que o povo havia esquecido. Olha essa aí de Deuteronômio 21:20. E dirão os pais do filho rebelde aos anciãos da cidade. A história, o contexto é o seguinte: você tem um filho que é rebelde, você tenta disciplinar e o sujeitinho não aprende, ele resiste à sua autoridade, ele não quer obedecer. Aí o que você faria se você fosse um judeu vivendo no deserto? Então você vai levar o menino aos anciãos da cidade, a corte, é a corte da época, corte jurídica, e vai dizer o seguinte para os juízes: este nosso filho é contumaz, é teimoso e rebelde, não dá ouvidos à nossa voz. Podia parar aí, né? Mas diz mais: é comilão e beberrão. Ouviu? Quer dizer, percebeu o nexo entre um pecado e outro? Você não pratica a gula solitariamente. O pecado da gula não se pratica sozinho. O pecado vem com outros pecados a tiracolo, digamos assim. Vem junto, é um pacote só. Aí temos um exemplo típico de como a glutonaria se relaciona com outros pecados. O menino é rebelde, é teimoso, quanto mais, reteimoso, a mãe fala, o pai fala, não adianta nada, e ele só quer comer e beber e dormir. Só falta botar dormir ali. É um deitão, como se diz lá em Minas Gerais. Deitão. É aquele sujeito que não quer trabalhar, mas só pensa num prato bom, a comida boa é com ele, né? Este rapaz, quer que mastigue para ele comer. Boa cama, boa não sei o quê, e comida de colher, é o que ele quer. É um versinho da década de 30. Estou tentando me lembrar agora, mas não consigo. Então, observe a relação que existe entre glutonaria e rebeldia. Os israelitas que tinham maná diário no deserto. Maná diário no deserto. Minha pergunta é: onde que o povo iria arranjar comida naquele desertão de meu Deus? Onde iria arranjar comida? Por quanto tempo a comida que eles trouxeram do Egito, ou se trouxeram comida do Egito, por quanto tempo durou aquela comida? Certamente não ia durar 40 anos. Então Deus teria que providenciar comida para eles. E Deus fez cair comida do céu, coisa que nunca mais aconteceu na história de povo algum. Deus sustentou o seu povo com comida que caía do céu. Só que ao invés de agradecer, obrigado Senhor, porque essa comida, estou comendo, estou vivo, não é? Ao invés de agradecer, o povo começou a reclamar. E em Números, capítulo 11, versículo 5, reclama desse jeito aí, ó: nós nos lembramos dos peixes que no Egito comíamos de graça. Segura de graça, volta. Nós nos lembramos dos peixes que no Egito comíamos de graça. Eu sublinhei de graça porque não era de graça. O que eles eram no Egito? Escravos. Então não era de graça, israelita. Dirá alguém hoje, cara pálida, não era de graça. Claro que você pagava e pagava muito caro por esse,
por esses peixes que você acha que você comeu no Egito. Lembramos-nos dos peixes que no Egito comíamos de graça. De graça coisa nenhuma, você dava o suor o dia todo, trabalhava o tempo todo, apanhando que nem animal, que nem burro. E agora vem dizer que é de graça? Continue. Lembramos disso. Ah, mas não só dos peixes. Está vendo? A saudade é cruel. É uma saudade gastronômica. Lembramos-nos também dos pepinos, dos melões, dos alhos silvestres, das cebolas e dos alhos normais, digamos assim, né? Lembramos de tudo isso. Ah, como era boa a cozinha egípcia. Mal agradecido. Você não tinha liberdade no Egito. Esqueceu isso? Você tinha aquilo pelo qual o homem deve dar o seu próprio sangue, que é a liberdade. E agora está aí, ó. Agora que você é livre, é um ingrato. Um ingrato livre. Eu acho que ingrato livre não é livre. É só ingrato. Na verdade, estavam reclamando, sabe de quê? Não era do cardápio, não era do tempero, não era do peixinho, do sal, nada disso. O que eles estavam reclamando era do domínio de Deus em suas vidas. Esse é que é o problema. Esse é que é o problema da glutonaria. É a associação dele com a rebeldia, assim como os filhos do deserto se rebelavam contra os seus pais, os filhos de Deus também podem se rebelar contra o seu pai, dizendo, esse cardápio que me dás é intragável, literalmente, e eu preciso a comida do mundo. Ah, irmãos, quão triste é o crente cujo estômago não se alegra com a comida de Deus. É, por isso, olha, por isso ele te humilhou e te deixou ter fome e te sustentou com o maná que nem tu nem teus pais conhecíeis, para que entendesses, para que você chegasse à compreensão seguinte, que o homem não vive só de pão, mas de tudo que sai da boca do Senhor, disso vive o homem. Então, rapaz, Deus te deixou passar no deserto até fome um pouquinho. Irmãos, quando Deus nos deixar passar fome, não nos rebelemos. Há um propósito em tudo que Deus faz. E até nisso, se Ele nos deixar algum tempo curtindo uma fome, é porque Ele está querendo nos fazer entender, como diz Deuteronômio 8:3, entender que o homem não vive só de pão. Não é só de peixe, rapaz, não é só de pepino, meu senhor, não é só de melões, de alhos silvestres, cebola, ainda mais cebola, né? Botou cebola na minha comida, eu não como, pronto, é um problema. E os israelitas morrendo de amores por cebolas e alhos, ou seja, recusando o cardápio de Deus para a sua vida, recusando a vontade de Deus para as suas vidas. Já em Provérbios, capítulo 13, versículo 25, nós lemos estas palavras: o justo come, e como faz na Rússia? Eu vou contar, ele é russo, mas eu vou contar, essa eu não posso deixar passar. 1977, eu estava em Assunção, fiz um curso lá de capelania hospitalar, e aí o almoço era num barzinho que tinha em frente ao Hospital Bautista. E aí, um dia eu estou lá almoçando, peguei meu pratinho, meu PFzinho, e uma senhora russa, fortinha, bem fortinha, viu? Bem mais forte do que o russo aqui, e ali sentada do lado, aí ela acabou de comer primeiro que eu, quando ela acabou, ela fez... Bah! Eu olhei para ela, para vocês, a senhora fez de propósito, né? Ela não estava nem aí. Nem se mancou, mas deu um arroto cujo volume de som eu ouço até hoje. O justo come, diz Provérbios 13, 25, e fica que nem os russos. Você foi criado assim também, né? Não vai comer na cantina hoje. Mas o apetite dos ímpios
nunca se satisfaz. Come, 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 parece que tem frieira. E come, come, come. Na verdade, irmãos, na verdade, para o glutão, o que vale é o terreno. E para o cristão, o que vale é o eterno. Ou dito de outra forma, o cristão come para viver. O incrédulo, ou o glutão, vive para comer. E Paulo, em Filipenses, tem uma palavra muito triste sobre isso. Filipenses capítulo 3, versículo 17, ele fala dos incrédulos, ele menciona os incrédulos, e aí ele diz que os incrédulos são inimigos da cruz de Cristo, cujo fim é a perdição e cujo Deus, ó, entrou Deus na história, com D minúsculo, cujo Deus é o ventre e cuja glória assenta no que é vergonhoso, os quais só cuidam das coisas terrenas. Por isso, é glutão porque só cuida das coisas terrenas, o cristão cuida das coisas eternas. E por isso Jesus vai dizer um texto lá, bonito, né, no final, trabalhai não pela comida que perece, mas pela comida que permanece para a vida eterna. Os inimigos da cruz de Cristo, cujo fim é perdição e cujo Deus é o ventre. Viu aquilo lá no início do versículo? Pode voltar. Cujo Deus, olha lá, cujo Deus é o ventre, Deus com D minúsculo. Ao invés de servir ao Deus verdadeiro, ao Deus vivo, que o alimentou no deserto, que o alimenta hoje, que lhe dá saúde hoje, que lhe dá recursos hoje, não. Ele se volta para o umbigo. O Deus dele é o seu próprio ventre. Judas capítulo 12, diz que os ímpios se dedicam à glutonaria e eles se comportam assim. Comprometem a imagem das festas de confraternização que a igreja cristã tanto realizou naqueles primeiros tempos, os chamados ágapes. Algumas traduções colocam ágape. É Judas versículo 12. Eles são rochas, a versão da Vulgata diz nóduas, e a maioria da tradução Almeida segue a Vulgata. Eles são nóduas ocultas e participam das vossas refeições comunitárias, banqueteando-se convosco, mas diferentemente de vós, sem escrúpulos. Sem escrúpulos. Ou seja, é uma comilança sem freio. É para satisfazer o Deus dele. O Deus dele é o ventre. Então ele tem que adorar esse Deus. E ele adora esse Deus comendo mais e mais, se empanturrando das iguarias deste mundo. Interessante que o Dante Alighieri escreveu A Divina Comédia, não é? Tem aqui um representante do povo italiano. E na Divina Comédia, no terceiro, há vários círculos, e um terceiro círculo, e veja que a descrição é do inferno, a descrição é das pessoas sofrendo no inferno. E o terceiro círculo é reservado, sabe para quem? Para os glutões. Para os glutões. E os glutões estão padecendo no inferno de Dante. Talvez Dante tenha escrito isso a partir do que ele via os seus compatriotas romanos fazendo, né? Os romanos ficaram famosos na história como glutões incorrigíveis. Em seus infindos banquetes, era um banquete que não acabava mais, eles acabavam, não acabava, eles nos banquetes comiam até não aguentar mais a comida. E aí sabe o que eles faziam? Iam para a janela mais próxima e vomitavam tudo o que comeram. É nojento, é nojento. É nojento, não lembra disso na hora da comida não. Vomitavam tudo o que comiam e voltavam para a mesa para comer de novo. Para comer tudo de novo. Para vomitar de novo e para comer de novo, e ficava nesse negócio. Por isso essa foto aí que você vê, medieval, não sei se vai dar para mostrar, é essa foto medieval, o comilão ali parece um barril, né? Um barril de pólvora pronto para explodir, porque ele comeu demais. Um escritor norte-americano chamado Gore Vidal, ou Vidal, pôs num de seus romances, romance chamado Juliano, o seguinte: o único busto naquela sala era o do imperador Vitélio.
Imperador Vitélio era um porco gordo que havia reinado por alguns meses no ano da morte de Nero, homem conhecido como o maior glutão da sua época. O imperador, maior glutão da sua época. O mesmo Vidal faz o personagem Prisco referir-se a outro imperador. Diz o seguinte: o imperador Joviano morreu de morte natural. Foi dormir bêbado, vomitou e morreu sufocado. O final perfeito para um glutão: morrer na própria comida. E Afonso Romano de Santana, numa crônica no Globo, diz assim: ah, os banquetes barrocos, 105 pratos diferentes na mesa de Luís XIV, 115 pratos de... O povo morrendo de fome, você sabe da história. Mas no prato do rei, na mesa do rei, 105 pratos diferentes, cada um permanecendo aos olhos dos convivas por apenas 15 minutos. Era pegar ou largar. Comia ou então o prato passava. 15 minutos, 105 pratos diferentes na mesa do imperador Luís XIV. Irmãos, sabendo disso tudo, talvez a gente entenda melhor por que a Bíblia chega a sugerir jejum, né? Por que o jejum? Porque nesse universo de comilança e glutonaria ligado à rebeldia, você tem o contraponto, é justamente o jejum. E talvez o jejum seja mesmo a melhor prática, ainda hoje. Uma prática muito boa para o estômago, faz bem para a saúde, muito boa para o bolso, você não vai precisar gastar tanto dinheiro com comida, e muito bom também para a alma, porque você vai orar mais, já que o Deus não é o ventre, é o Senhor. Conclusão, sigamos a ordem de Jesus: trabalhai não pela comida que perece, mas pela comida que permanece. João capítulo 6, versículo 27. Digam comigo: trabalhai não pela comida que perece, mas pela que permanece. Então existe uma comida que permanece, que não apodrece, que não estraga, que não precisa de geladeira, uma comida que dura por toda a eternidade. É a comida de Deuteronômio 8:3. Deus deixou você passar o que passou para que o homem entendesse que não vive só de pão, mas de tudo que sai da boca de Deus. Para combater, finalmente, os sete pecados mortais, ou sete pecados capitais, a Igreja, ou alguns dizem que foi Agostinho, descobriu na Bíblia sete salmos penitenciais, de tal modo que cada salmo desses combate um dos sete pecados. Assim ficou: o Salmo 32 combateria o orgulho, a ira seria combatida pelo Salmo 6, a inveja pelo Salmo 130, a avareza pelo Salmo 102, a preguiça pelo Salmo 143 e a sensualidade combatida pelo Salmo 51, o orgulho pelo 32 e a gula pelo Salmo 39. Isso, repito, foi a Igreja medieval que estabeleceu, relacionando um salmo com um pecado. Mas, pessoalmente, irmãos, eu prefiro encerrar essa reflexão pensando num outro salmo, orando aquilo que o salmista orou no Salmo 141, versículos 3 e 4. Põe, ó Senhor, uma guarda à minha boca, vigia a porta dos meus lábios. Não inclines o meu coração para o mal, nem para se ocupar de coisas más com aqueles que praticam a iniquidade, e não coma eu das suas gulodices. Não coma eu das suas gulodices. Põe, ó Senhor, uma guarda à minha boca. Vamos orar. Deus e Senhor, nós queremos ter uma vida santa que reflita diariamente a santidade Tua para sempre. Nós queremos, ó Deus, que não só a nossa alma seja pura e limpa para Te servir, mas também o nosso corpo seja saudável. E no que depender de nós, ajuda-nos a conservar a nossa saúde, comendo conforme
a consciência e conforme a recomendação da Tua palavra. Põe, Senhor, uma guarda à nossa boca e ajuda-nos a não compartilhar das iguarias da desobediência. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Cantemos de pé, irmãos, o hino. Cristo, bom Mestre, eis o meu querer, eis a minha vontade. Dois pontos. Tua vontade, sempre fazer. Queira sentar-se, meus irmãos. Neste momento, você curva a sua cabeça. Obrigado, irmã. Você curva a sua cabeça, você que está conosco aqui, você que nos acompanha pelo rádio, pela internet, e pergunte a Jesus se o cardápio dele tem sido o seu prazer, se você tem se alimentado da palavra de Deus, porque o homem não viverá só de pão, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Essa palavra que sai da boca de Deus tem sido o seu alimento diariamente? Pergunte isso agora ao Senhor e peça a Ele que dê a você o apetite pela palavra de Deus.
importa onde for, seguirei, meu Senhor, seja terra ou mar, onde Deus mandar, irei. A gente ouviu o murmúrio da igreja cantando baixinho este compromisso, que bom. Obrigado a você que está aqui conosco nesta manhã de sol, esse dia bonito que o Senhor nos deu. É bom vê-lo aqui e queremos convidá-lo a voltar. Mas antes de convidá-lo, queremos agradecer a você o fato de estar aqui. Então vou pedir que fique de pé, fiquem de pé as pessoas que nos dão a honra da presença nesta manhã. Temos aqui um casal no segundo banco aqui, Deus abençoe vocês, né? Olha só quantos irmãos, quantos casais, vários casais aqui hoje. Pastor Antônio Galvão e Dona Deolinda e a Carol, que bom tê-los também aqui na casa do Senhor. Na galeria também temos visitantes. Muito obrigado pela sua presença. Estamos muito alegres porque vocês estão conosco nesta manhã. A gente iria convidar vocês para estar também domingo que vem, mas domingo que vem, sendo o domingo que é, né, plena festa do povo aí, então nossa igreja não terá atividades, nem escola dominical, nem culto. Pela internet, sim, nós teremos transmissões de cultos previamente gravados, mas por razões até de segurança, nós não temos acesso aqui. As ruas ficam fechadas e tudo tomado por carros alegóricos, é uma tristeza. Então, por isso, mas no domingo, dia 9, estaremos de volta aqui, neste mesmo horário, né, com a mesma disposição de servir ao mesmo Deus. Obrigado, então, a você que está conosco nesta manhã, que o Senhor o abençoe. Se quiser voltar hoje à noite tem culto. Quem falou que hoje à noite não tem culto? Não, tem, hoje à noite tem. 19 horas a gente vai estar aqui para louvar ao Senhor também. Obrigado aos internautas de Gurupi, Tocantins. Gurupi agora é Tocantins, né? Era Goiás. Interessante. A paz do Senhor a todos, irmãos. Venho pedir oração pela minha saúde, pois estou com problemas nos dois joelhos. Essa é a Ana Cleide Rodrigues Brito. E daqui de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro, o pastor Joari Mota diz assim: orem pelo meu ministério. Então, vamos orar pelo ministério do pastor Joari, né? Judson, pastor Álvaro falou, né? Então vamos ouvir o irmão Judson, ele tem uma palavrinha nesta hora, um desafio para os homens da igreja. Então vamos ouvir o irmão Judson neste momento. Irmãos, a palavra é essencialmente dirigida aos homens aqui da primeira igreja. Nós temos aqui uma sociedade masculina e missionária, e ela foi a primeira sociedade de homens com visão missionária criada no Rio de Janeiro. Ela está enfrentando certa dificuldade. Hoje, às 17 horas, há uma reunião dos homens e nós encarecemos a sua presença. O pastor Álvaro é que está com a direção, mas nós precisamos, inclusive, eleger a nova diretoria para 2014, que estamos em fevereiro e, pasme, ainda não foi eleita. Agradecemos a sua presença, desde já. Então, os homens atentos, 17 horas, em vez de ficar vendo Faustão ou outra coisa na televisão, que não dá camisa a ninguém, venha social. Os homens podem fazer muita coisa juntos, não é, irmão? Os homens têm um potencial, é só fazer assim que o potencial aparece, né? Então, tem muito braço, muito... Agora, se ficar em casa, mudando de canal, aí vai ficar que nem aquele monge medieval. Vai virar um barril. Venha trabalhar com os homens da sua igreja. Eles precisam de você. Vamos encerrar o culto louvando a Deus, agradecendo a Deus as bênçãos que os irmãos receberam. Por exemplo, hoje, dia 23 de fevereiro, é o dia do aniversário do nosso irmão Jaime Lário. Jaime Lário está fazendo 75 anos hoje. Fiz os cálculos, 39 para... 75 mesmo, né? Não, é 75. Então eu vou pedir para o Jaime Lário que venha aqui à frente. Se você tem uma bênção para agradecer ao Senhor, isso, não adianta apontar, não. Pode vir, levantar e vir. Isso. Janete Portugal também, né? Faz hoje. O que ela faz hoje? Aniversário. Pensei que era aniversário de casamento. Isso foi semana passada. Semana passada. Quem veio quarta-feira, né, participou de um grande culto, uma grande festa que tivemos aqui. Pelos 40 anos de vida conjugal do casal José Narciso e Janete Portugal.
Isso, Deus abençoe os irmãos, muita bênção. Estou vendo ali a irmã Licínia Moreira, que continua lutando. Irmão Newton Duarte, vem para cá, irmão Newton. Nós queremos, o nome dele está aqui na lista, olha, na lista, Newton Duarte. Sempre eu leio à noite, né, o nome dele. Ele está vindo, ó, todo domingo, maravilhado, sem tubo, sem canal, sem nada, né, tudo prontinho. Nasceu Pedro, o quarto neto dos irmãos, que bom, né? Muito bem, que bom ver os irmãos também. Junta aqui, ó, junta aqui, ó, junta aqui perto do Jaime. Isso, pode descer, pode vir agora. Ei, Cláudia, a Cláudia está aqui animadinha. Luiz Fernando, vem para cá, fica aqui perto da Cláudia, aqui, Luiz Fernando. Quero que os irmãos conheçam também esse casal que vai se casar brevemente. Estamos acertando os documentos e vamos fazer uma festa aqui para esse casal, o Luiz Fernando, que está vindo ali, e a Cláudia, que está aqui, ó. Viu? Luiz Fernando e a Cláudia. Agora os irmãos conhecem, né? Isso. Fica aqui pertinho da Cláudia aqui, viu? É uma história, esse casal tem uma história, a história dele, por exemplo, é tão bonita que o irmão Jairo, posso falar, Jairo? O Jairo Pereira está escrevendo um livro sobre a vida dele, você tem uma ideia do que vem por aí, então não perca as cenas dos próximos capítulos. Uma novela que edificará o nome do Senhor, a novela, o irmão Mário Ferreira também tem apoiado muito aqui o casal, Deus abençoe o irmão Mário. Vamos ficar de pé, pastor Antônio Galvão, pastor Galvão, de vez em quando nos dá a honra da sua presença, ele que é missionário, vem orar aqui para a gente, pastor, ele é promotor de missões mundiais, e por falar em missões mundiais, vem aí o congresso SIM, congresso de missões mundiais, chamado SIM, sabe aonde vai ser? Aqui, nossa igreja, que dia, pastor, fala aí, mês de maio, né? 1, 2, 3 e 4, né? É, 1 a 3, é 1º, 2º e 3 de maio, é quinta, sexta e sábado, não pega o domingo, porque no domingo nós começamos a conferência da família, dia 4 de maio. Então vamos orar, pastor Galvão é muito bem-vindo, dona Deolinda também e a Carolzinha também, né? Vamos orar encerrando este culto, agradecendo a Deus. Se o pastor quiser lembrar alguma coisa de missões aí, rapidinho, pode lembrar. Mandaram saudações de Cuba para o irmão, viu? Oremos. Deus amado, Deus querido, muito obrigado por estarmos na Tua presença nesta manhã. Muito obrigado, Pai querido, por aquilo que nós ouvimos aqui nesta manhã, pelos momentos de enlevo espiritual através dos cânticos, do coral, pela mensagem da Tua palavra que nos ensina a sermos moderados em tudo, Senhor. Pai, muito obrigado, Senhor, por estes irmãos que estão completando aniversário, casamento, de vida. Nós te rogamos que o Senhor derrame sobre as suas vidas ricas e copiosas bênçãos. Alimenta-nos a cada dia, Senhor amado, com a Tua palavra, fortalecendo-nos a cada dia, Senhor. Dirige-nos neste dia que dedicamos para Ti, para que realmente seja dedicado a Ti, Senhor. Obrigado, Pai querido, por tudo, no santo, precioso e bendito nome de Jesus, que nós oramos. Amém. Amém. Tenham todos uma tarde frutífera.